galerinha do YouTube, beleza? Tô fazendo esse vídeo aqui pra avisar que não tá dando mais pra mim fazer vídeo andando de bike e tal, essas coisas assim. Tá chovendo aqui em Londrina, tá chovendo direto, não tá parando de chover. Hoje eu ia fazer um vídeo, não deu, tava lá na rua. Daí, na hora que eu ia começar a gravar, começou a chover. Daí não deu não. Vou ver se hoje de tarde dá pra sair um vídeo andando de bike. Se você gostou do vídeo, dá um like aí também. Esse vídeo é mesmo só pra avisar. Daí se não der pra mim gravar vídeo de tarde, assim, essas coisas de bike, eu tenho que gravar no PlayStation 2, essas coisas. Deu atirando com a Nerf, a Zumbi Strike, a única que eu tenho, né? Isso aí. Se gostou do vídeo, dá um like. Você falou, gurizada do YouTube.